amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas a mais um vlog aqui do canal. Mais um dia aí comigo, mais um dia da minha rotina. Vou levar vocês pra fazer tudinho comigo. Hoje meu apartamento amanheceu quebrado, gente. Nem mostrei pra vocês eu fazendo café, porque ontem à noite eu recebi visita. A minha avó, meu irmão e meu pai vieram aqui, ficaram até 1 hora da madrugada. Nós jantamos, enfim, eu não arrumei nada, ficou tudo pra hoje. Graças a Deus eu tenho aula mais tarde, né, minhas aulas. Pra quem ainda não acompanha o canal, não me conhece, eu me chamo Brida e eu sou personal trainer, tá? Então, as minhas aulas hoje começam às 10 da manhã. São aí horários meio quebrados, né, mas eu tenho 7 aulas hoje, 2 de manhã, o resto tudo à noite. A partir da tarde, né, até a noite. Então, nesse meio tempo eu vou treinar, vou limpar meu apartamento e vou mostrar tudinho pra vocês. Então, bora lá passar esse dia comigo. Olhem só esse protetor solar, gente, que eu mostrei pra vocês. Ele não é o meu preferido porque ele é muito brilhoso. Fica até estranho, né? Mas enfim, pelo menos tá protegido. Acabei de tomar meu cafezinho da manhã, mostrei pra vocês. Comi um pão francês. Eu tiro bem o miolo, tá? Tiro bem mesmo, deixo só a casquinha. E comi um ovo e uma clara mexidinho e um pedaço de mamão também, mamão papaya. E o meu cafezinho de sempre, foi isso que eu mostrei pra vocês. E bora começar a arrumar todo esse apartamento agora. Então vamos de tour pelo apartamento bagunçado, pra vocês verem a real situação. Gente, cheio de roupa ali fora que eu lavei ontem. Aqui tá mais sujo que bagunçado, falando bem a verdade. Vou tirar o pó. Ó, vou desvirar aqui, salvar a vida da minha sogra. Estela do meu namorado. Ai, ele estava aqui. Então, vou só tirar o pó daqui, passar um aspirador. Depois eu passo um pano úmido aqui. E esse é o grande problema, né? Louça. Muita louça, por sinal. E é isso. Aí vou passar um pano também, um aspirador aqui. Vou passar o aspirador no apartamento inteiro, na verdade, e um paninho. E bora cuidar dessa louça agora.
muito limpo. Já passei um pano, passei aspirador. Nessa parte, na verdade, pra lá, né? No banheiro, em quartos, que é pra lá. E vou organizar depois, tem bastante roupa pra dobrar também. Mas ficou assim, vou esperar escorrer um pouquinho a louça e eu guardo. Assim, tudo organizadinho. E agora, vou mostrar pra vocês o chá que eu estou tomando, esse chá verde. Já esquentei 1 litro de água, ferveu. Vou tirar aqui e vou deixar aqui dentro mesmo, 5 minutinhos, 3 colheres desse chá. Agora vou fechar aqui, vou deixar 5 minutinhos assim, depois eu tiro e mostro pra vocês. Gente, tô pronta pra ir trabalhar, me arrumei, nem mostrei pra vocês porque eu tô um pouquinho atrasada, mas coloquei esse lookinho aqui, ó, da Shein, é o top, e a calça, joguei essa blusinha porque antes do meu treino eu vou dar 2 aulas, e aí bora treinar e eu vou mostrando pra vocês. Então, vou pôr meu tênis e partiu. Chegando aqui nas minhas aulas, abasteci o carro, nossa, a moça foi tão gentil, ela até calibrou os pneus pra mim, gente. Ela falou, não, você vai se sujar, deixa que eu calibro. Aí ela calibrou, gente. Ai, que amor, porque na última vez que eu calibrei o pneu, a minha mão ficou cheia de graxa e mesmo lavando não sai, né? Então dei graças que ela fez isso pra mim. E agora bora trabalhar um pouquinho, né? Gente, finalizei meu treino, só dei 1 aula agora cedo, minha aluna acabou cancelando, então terminei antes, agora são 11h45, tô indo pra casa, vou tomar meu whey de pós-treino com a minha creatina, mas eu vou mostrando pra vocês, depois de 1 hora do meu whey eu almoço, então lá por 1 hora eu vou almoçar hoje. Mas é isso, hoje foi o primeiro treino sem máscaras, realmente, às vezes, né, antes eu acabava abaixando quando não tinha ninguém perto, eu abaixava a máscara, porque realmente treinar de máscara é muito difícil. E hoje, oficialmente, não foi preciso vir de máscara. Então, que bom, tô bem feliz. Deu pra treinar certinho e é isso. Fora as pessoas, né, que a gente conheceu depois da pandemia, né? A gente nem sabe como que é o sorriso delas, enfim. Várias pessoas que eu estava reconhecendo agora aqui na academia, porque é um lugar que eu frequento bastante, né? Então a gente acaba conhecendo as pessoas, mas que sensação de alívio, né? Muito bom. Agora bora pra casa. Hora do whey. Gente, a dúvida cruel de todos os dias agora é qual whey tomar, porque eu ganhei 2 e tinha comprado 1, então eu tô com 3 potes cheinhos, gente. Napolitano, baunilha e morango. Confesso que o meu preferido é esse de baunilha da Dux. Esse aqui do Evolution é gostosinho, mas tipo nada demais, assim. Vou tomar esse aqui hoje. Gente, tô batendo primeiro o leite aqui. Coloquei 2 colheres desse desnatado aqui. Ele é um reforço para os ossos também, então acho bem importante. Vou comprar mais vezes ele. E vou colocar agora o whey e a creatina. Wheyzinho. 1 dose. E a creatina que eu tô tomando agora é da Growth. Vou colocar aqui. E tcharam, shake pronto. Vou tomar e vou tomar banho agora. Hora do banho e eu vou aproveitar para limpar o box, porque ele não está muito limpo.
Gente, sentei aqui pra mostrar pra vocês os produtinhos que eu mais estou usando agora nos meus cabelos, os produtos que eu sempre tô intercalando. E vou mostrar aqui, vou virar a câmera pra vocês verem. Começando pela linha da Hydratei, que vocês sabem que eu sou apaixonada, uso muito, o shampoo limpa super bem, sem ressecar, a máscara e o sérum, às vezes eu uso a máscara, às vezes eu uso o sérum, às vezes eu uso os dois juntos e também funciona super bem. Meu cabelo é bem ressecado, então ele recebe super bem esse tratamento, tem ácido hialurônico, a composição é muito boa. Eu uso também o spray multifuncional, o spray multifuncional eu uso independente da lavagem que eu faço, se eu uso essa linha ou outro tipo de tratamento, eu sempre uso aquele spray porque ele é o melhor leave-in que eu tenho. Enfim, tá piscando a luz por causa da chuva, gente. É, tem cupom de desconto, Brida, tá? Pra quem tiver curiosa aí, eu super indico, vale muito a pena vocês testarem toda a linha, eu amo. Agora, outro produto que eu estou simplesmente apaixonada, tô usando demais, é esse creme de limpeza. Porque eu treino todos os dias e para não usar shampoo todos os dias, eu intercalo com esse creme. Um dia eu uso shampoo, no outro dia eu uso creme. E meu cabelo tem ficado menos ressecado dessa forma, então tô gostando bastante. Achei um produto realmente incrível demais. Vale a pena vocês conhecerem também, principalmente quem treina aí ou então gosta de lavar os cabelos diariamente. É muito bom. Esse shampoo anti-queda, sério, gente, melhorou muito minha queda. Vale super a pena. Ele é muito bom, deixa o cabelo soltinho. Tô apaixonada também nesse shampoo. Um dos melhores que eu já usei na minha vida. E essa máscara aqui eu não uso com tanta frequência, mas eu usei ela esses dias e estava ali, então eu aproveitei pra mostrar pra vocês. Mas ela é maravilhosa também, é para cabelos coloridos. Ela traz hidratação, nutrição, ela é bem completa, então gosto bastante e ela fica com bastante frequência no meu banheiro. E são esses produtinhos, vou levar tudo lá pro lugar deles e vou limpar o banheiro e tomar banho agora. Ontem meu pai veio aqui e eles pediram parmegiana e eu não jantei com eles, eu comi a minha dieta porque estava tarde, eu não queria comer nada pesado. Aqui tem carne moída que eu fiz, arrozinho e feijão também, e eu não sei se eu como agora esse parmegiana para não estragar ou se eu almoço o meu almoço mesmo da dieta. Enfim, eu acho que eu vou acabar comendo isso daqui porque meu pai pediu, tadinho, né? Almoço pronto, ou melhor, requentado, né? Vou comer aqui e é isso. Acho que vou fazer um suco de morango também natural, porque tem alguns morangos ali que vão estragar. E vou comer. Gente, fiz uma make rapidinha pra ir trabalhar. Agora eu vou comer aqui, ó, uma crepioca. E vou tomar o segundo copo de chá verde no total. Eu não sei bem certo quantos ml que tem esse copo, mas ele é bem grandão. É, pelo menos 500 ml foram. Então, eu vou tomar mais, pelo menos, 2 de água. Já tomei um na academia, tô finalizando mais uma garrafa de 1,5 litro. Então, vai fechar aí em torno de 3 litros e é isso mesmo que eu preciso tomar. E agora eu vou comer uma crepioca que eu fiz de 2 ovos, uma colher de tapioca, uma fatia de queijo e uma fatia de presunto. E é isso. Agora vamos lanchar e depois eu tenho muitas aulas, gente. Muitas aulas mesmo. Gente, já estou em casa, como vocês podem perceber. Cheguei morrendo de fome, fui direto comer
Até esqueci de mostrar pra vocês, mas eu jantei basicamente aquilo que eu mostrei pra vocês na hora do almoço, que eu tinha deixado pronto, que foi carne moída e arroz, e uma saladinha também de alface. Aí fui tomar banho e agora vou deitar e fazer algumas coisas no celular que eu preciso, resolver algumas pendências. E é isso, já tomei meu banho, agora vou fazer o meu skincare. Já tirei toda a maquiagem e lavei no banho mesmo. Não tomo banho na água muito quente. Se eu estiver tomando banho na água quente, se estiver frio, eu lavo daí na pia mesmo. Vou passar aqui esse creme noturno da Neutrodina, que já tá acabando. Inclusive, preciso comprar outro creme anti-rugas, porque estou começando a... Porque preciso começar a ter mais cuidados, porque já vi indícios de ruga na minha testa, gente. 25 anos, já tenho que começar a cuidar, né? Talvez eu já faça um botox preventivo na testa esse ano. Vamos ver como as coisas fluem, né? Aí, rostinho hidratado. Vou passar nos lábios e nas olheiras o Bepantol. Não passo na parte de cima dos olhos, porque acaba escorrendo e entra. Eu passo só aqui embaixo. E o Bepantol é super hidratante, né, gente? Então, vale a pena, porque tem um preço bem bom. Por enquanto, tá dando conta do recado. Passo aqui também, que eu tenho a pele bem ressecada. Mais um pouquinho para os lábios. Tudo hidratadinho. Cabelo, eu já passei um óleo, esqueci de mostrar pra vocês. Vou passar nos pés essa manteiga aqui e vou deitar. Primeiro vou apagar a luz, enfim. E é isso. E é isso. Vou finalizar por aqui esse vlog. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar mais um dia aí da minha vida. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam do vídeo. Deixem sugestões para próximos vídeos. Essa motinha sempre passando por aí. Vocês sempre escutam ela. Se você gostou desse vídeo, não se esquece de deixar o seu like, que isso me ajuda muitíssimo. Divulga aí, compartilha com as suas amigas. Se inscreve no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos, tá bom? Um super beijo e nos vemos nos próximos vídeos.